Cheguei aqui na Vila Sítio São João pra quê? Pra conferir o evento de hoje que tá acontecendo por aqui. Que é o Acendendo a Fogueira, que reuniu grandes nomes da música regional pra poder movimentar o São João que tá pertinho de chegar, hein? Vamos embora, vamos embora! Quando eu olho pra você, meu coração coitado fica logo acelerado, fica doido. Primeiro a gente vai falar com você que me chamou aqui. Como é seu nome? Neide. Neide, tá gostando da festa de hoje? Demais, só faltou namorado pra gente. Mas tu vai arrumar um por aqui não? Tô atrás ainda, à procura. Gente, a Neide tá precisando de um namorado. Qualquer coisa, você manda um direct que ela vai falar com vocês. Não é verdade? Verdade, verdade. Ganhei até um chapéu. Conta aí, como é que tá o show de Zé hoje? O que, homem? Bom demais, o povo tudo de Dos Estradas aqui, ó. Dos Estradas em peso, Campina Grande, Arrochado. Ô, caba bom, exército dos teclados. Eu também acho. Bora. O que? Calma, calma. O que foi que você me disse aí agora? Vá, diga aqui. Não, eu queria saber por que os homens têm medo de chamar a mulher pra dançar. Eu te chamo agora, bora. Se vai me respeitar como marido. Esse jeito eu não estou aguentando. Escuta. Calma, agora é hora de entrevista. Não é pra cantar mais não. Escuta. Tu é fã de Zé? Sou lá do bairro dele, das Quintas. Ah, tu é amigo dele então. Mais ou menos. Ah, pior que a dona dos troços tá piando aqui. Agora me diga uma coisa. Você veio pro show de Zezo, um cantor romântico. Você é romântico? Sou romântico, sempre fui. O que é que você faz tão romântico? Conta pra gente aqui. Eu beijo na boca e faço amor gostoso. Ei! A quadrilha, moleca, sem vergonha, tá por aqui, tá marcando presença. Como é que tá o forró de vocês? Tá ótimo. Que animação é essa? Animada toda eu estou. Tá ótimo. Loqueta, conta aqui pra gente o que você veio fazer aqui hoje. Rapaz, eu vim dançar um tal num forró, porque é o melhor forró do mundo, é hoje. Mas tu veio curtir mesmo ou tu veio só fazer uma cena por aqui? Eu vim curtir e me chama a ver se eu arrumo um namoro. Ah, Vamos ver se arruma uma bichinha, pelo menos ele vem aqui, ó. Ah, fala ali. O que precisa ter pra lhe conquistar? o José Orlando agora vai jogar. O José Orlando agora vai jogar. Ele é teu marido, né? Chama ele aqui. Olha, a gente sabe que Zezo é um cantor romântico, não é verdade? Isso. Você é romântico? Muito. É verdade? Ao extremo. Eita, o que tu faz assim que ela tá dizendo que é tão extremamente romântica? Muitas coisas. Conta pra gente, ninguém tá vendo não. Café da manhã, de vez em quando. Vim de Flores. Natal pra cá, pra ela curtir Zezo, que ela é fã de Zezo. Pela segunda vez. Tem que respeitar, viu? Tem que ser amor, né? Agora, vai ter que dançar os dois agora, ao vivo. Vai! Vou ficar guardado. Agora a gente corta. Tu é o quê? Veterinária. Faz o quê? Oxe, eu faço cirurgias de pequenos animais. Tipo o quê? Barata, escorpião, Não, cachorro e gato papagaio não? também. Qual a cirurgia do papagaio que faz? Qualquer uma. Escolha Faz a harmonização facial? também. Eu sou bom. Como é que tá o forró por aqui? Zezo é um ícone, né? Um ícone pra gente aqui. E a vila traz esse maravilhoso show quente. E a gente vai beber todas hoje, porque só dançar né, não dá não. Vamos embora. Tem razão, tem razão. Tem que gastar um pouco de álcool aí pra poder funcionar. É verdade, verdade. Pera aí que tô abrindo a cerveja. Momentos tensos. Agora já pode... Vamos lá, como é seu nome? Janes. Jânio, você tá gostando da festa de hoje? Amando. Gosta de Zé? Amo Zé. Qual música você gosta mais? Gente? Senta aqui comigo no sofá. Acabou de tocar. Chorasse não? Eu não. Deixa eu dançar então. Eu curto a música, eu não choro. Tá vendo aí? Já que eu tô aqui com o pessoal da quadrilha, eu vou lançar a quadrilha também. Por quê? Porque eu quero. Vamos embora. São João na terra é fogueira, São João no céu é balão, dança a quadrilha na E poeira. vendo seu peixe, você é assim, pra alguém lhe curte. Solteiro, louqueiro de respeito solteiro, atrás de um namoro, faz 6 anos que não acho ninguém. 6 anos? 6 anos solteiro. Apoio tá difícil mesmo. Aí o cabo escuta Zé aí, ó. Ei, tá bom, vamos parar por aqui, não vou chorar. Essa mesa aqui tá muito animada, eu vou ver o que tá acontecendo por aqui. Como é que tá a festa por aqui? Muito boa. Uma excelente festa. Tô gostando muito. Zé é tudo, Zé é tudo, Zé é tudo. E aqui, como é que tá? Tá gostando da festa? Ótima, ótima. Curte Zé mesmo? Primeira. Agora canta a música dele. Pra ser feliz fiz o que pude, mas o incomodado é que se mude.
tá em decisão. Aí, cara, viu? Valeu! E esse foi o episódio de hoje, com muito forró, muita sofrência, muita chuva. Espero que vocês tenham gostado. Teve um pouquinho de confusão também, mas tem que ter, senão não tem graça, não é verdade? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Valeu!